Não, piranha. Puxa ela pra dentro da cana, não. Não, não, não. Puxa, não puxa. Aí ela pode morder alguém. Isso daí é a janta, hein, parceiro. Agora tu puxou grande, né? Agora sim, hein? Pô, finalmente, aí, né? Depois você colocou o couro aí, né, velho? Cadê a figura?